Salário de operador de empilhadeira. Quantos que está ganhando hoje um operador de empilhadeira? Qual que é o salário? Qual que é a média salarial? A gente vai falar sobre isso no vídeo de hoje. Espero te ajudar de alguma forma, beleza? Bem, como você já sabe, eu sou o Sidney Santos, né? Mais uma vez aí com vocês, fazendo vídeo para o canal do YouTube. Nosso canal aí, Professor Operador de Empilhadeira. Muito obrigado a você, né, que prestigia, né, esse canal. Você que está sempre comigo, você que comenta, você que compartilha todos os meus vídeos, muito obrigado aí pelo fortalecimento. Fechou? A cada dia que passa, mais pessoas vêm se inscrevendo. Para mim é motivo de muita alegria e satisfação, né? Saber que o conteúdo aqui do canal está te ajudando de alguma forma. Fechou? Tamo junto? Então é isso aí. Hoje eu vou falar sobre salário do operador de empilhadeira. É, eu sempre gosto de falar sobre salário aqui. E como as pessoas me perguntam bastante aí nos comentários, né? Ah, qual que é o salário do operador? Então hoje eu vou falar sobre isso aí. Um assunto sempre importante para você que é operador de empilhadeira, para você que está pensando, né, em entrar nessa profissão, quer mudar de profissão, quer entender melhor. Então, quando a gente fala de salário, é importante, é legal. Falou? Bem, vou falar sobre o salário, só que antes de falar sobre salário, eu gosto de frisar uma coisa. Salário fixo ali na carteira, né, o valor fixo que você ganha ali, né, o salário bruto, né, vamos dizer assim, ah, 2.300 e alguma coisa. Aquilo ali é importante? É. Porém, não se deve ser olhado naquilo, só naquilo, no primeiro momento, só no salário. Antes disso, a gente tem que ter um planejamento, uma organização. Se a gente vai entrar nessa profissão, quer entender, né? A gente tem que entender várias coisas. O salário, ele muda, né? Ele varia de acordo de empresa para empresa. Tem empresa que é alimentícia, tem empresa que é metalúrgica, outra que é farmacêutica, outras mexe com papel, celulose, enfim. Então as empresas vão mudando as ramificações, então ali pode ter variações de salário, sim. Então vai, o salário também muda. Então a gente tem que entender isso. Qual empresa você quer trabalhar? Vai trabalhar em qual ramo? Beleza? Você quer ser operador de empilhadeira, mas no quê? Você quer trabalhar em forno? Você quer trabalhar em porto? Quer trabalhar com produto químico, empresas que fabricam tinta, enfim. Então vai mudando de empresa, vai mudando a ramificação. Então a empilhadeira pode ser que seja a mesma, né? Mas assim, o ambiente que você está vai mudar. Então isso também tem bastante mudança no salário. Então a primeira coisa que a gente tem que entender é isso: o ramo de empresa, beleza? É, agora outra coisa que a gente tem que entender também, que tem empresas e empresas. Tem empresas que ela, né, que ela vai te oferecer, além do salário, vai te oferecer outras coisas, benefícios, né? Vai ter ali um fretado, vai ter um VA, um vale alimentação, vai ter um, sei lá, um vale combustível, vai ter um convênio ali médico odontológico, convênio com a farmácia, convênio com o SESI, vai ter benefícios que, se você for colocar na ponta do lápis, não é salário, lógico, mas é um pacote de benefícios que às vezes vai valer muito mais. Às vezes você vai ganhar, sei lá, R$ 400 a mais numa outra empresa que não vai te oferecer isso. Então você vai colocar os benefícios na ponta do lápis, você vai ganhar muito mais. Então isso que a gente tem que começar a entender. Benefício para você que tem família, para você que, né, tem filhos, crianças. Às vezes tem empresa que dá material escolar, te dá uma opção de, enfim, várias coisas. Beleza? Então a gente tem que entender isso também. Outra coisa que também a gente tem que entender antes de falar sobre o salário é o salário fixo, é sobre plano de carreira, né? Tem empresa que a gente entra como operador A, depois vira operador B, operador C. Eu já fui operador A, B, C, ou operador, como falar, operador júnior, operador pleno, operador sênior, operador 1, operador 2, operador 3. Tem empresas que tem esses planos de carreira, né? Você entra com salário, né? Depois de 6 meses, sei lá, um ano, você vai ter um aumentinho se você desenvolver legal, fazer seu trabalho legal. Vai ter mais um. Então tem empresa que tem isso, agora tem empresa que não. Tem empresa que vai entrar com salário, ah, tô ganhando bem, mas só vai ter dissídio. Então tudo isso tem que ser colocado na ponta do lápis. Beleza? Agora, depois dito isso, falar tudo isso, vou falar para vocês sobre o salário, né? O salário hoje de um operador de empilhadeira, fazendo uma média aqui na minha região, né? Vou falar para vocês: as últimas três empresas que eu fiz entrevista, o salário estava R$ 2.500. Aproximadamente 2.490, 2.510. Então, as últimas três empresas que eu fiz entrevista, o salário estava isso. O que mudava só eram os benefícios. Beleza?
Então eu acredito que hoje uma média salarial, pelo menos aqui na minha região, está em 2.500. Vamos colocar ali de 2.300 até 2.700. Você vai achar hoje uma empresa que paga 2.700 até R$ 2.800. Então, assim, vamos colocar a média em 2.500. Então, para você que quer ser um operador de empilhadeira, a média vai ser essa. Então, tem empresas também que pagam menos, sim, já vi 2.200, 2.100, mas sim, tá mais difícil de achar hoje. Hoje em dia a média é essa aí mesmo, 2.500. Pelo menos as três últimas entrevistas que eu fiz, tá isso aí. 2.500. E eu também gosto de acompanhar o WhatsApp, grupo de WhatsApps que eu tenho de vagas de emprego, amigos meus que postam vagas. Então é isso aí, o salário é 2.500, pelo menos aqui na minha região. Ah, mas lá no Pará, lá na Bahia, ou lá no Rio Grande do Sul, Paraná, pode mudar? Pode. Eu não tenho esses dados lá. Estou falando aqui na região do estado de São Paulo. Pelo menos na região que eu moro aqui, que é entre a região de Campinas e entre a região de Sorocaba. Então o salário é esse, 2.500. É um bom salário? Sim, é um bom salário. Poderia ser melhor? Com certeza. A gente quer melhor salário. Porque assim, além do salário, tem operadores de empilhadeira, também tem operadores, né? Tem gente que não tá ali, tá fazendo serviço, mas não tem aquele comprometimento. A verdade, ele vai te dar gasto, vai entrar na empresa, vai começar a derrubar material, não vai obedecer às regras. Então tem operadores que pode até ter uma experiência com empilhadeira, mas não tem aquele comprometimento. Agora tem outros operadores que já vai ser mais atencioso, já vai ter um cuidado com a sua carga, não vai ser só um operador de empilhadeira, vai ser um operador logístico, né? Vai entender da logística, vai te dar, não vou falar lucro, né? Que a gente não vai dar lucro, mas vai te dar ali um norte na sua empresa, vai trazer resultados, né? Nem sempre lucro é resultado. Então tem operadores e operadores. Infelizmente, não tem como a gente saber. Numa entrevista, às vezes a gente não consegue, né? Ver quem que vai dar lucro ou não vai dar. Então fica isso. É um salário bom de 2.500. Tem gente que merecia ganhar mais, mas tem gente que não merece ganhar. Então, é pelo menos na minha opinião, tá bom? Eu já vi também pessoas, vão dizer assim, nossa, cega mesmo. E é até bom de empilhadeira, mas assim não merece. Deveria estar em outro ramo, né? Pelo menos na minha opinião. Mas o objetivo do canal aqui é falar sobre o salário. Então o salário é esse. R$ 2.500, pelo menos aqui na minha região. É um bom salário, mas pelo risco que você tem, cara, as pessoas acham que não tem risco. Tem gente que olha para o operador, né, só fica levando uma caixinha para lá e para cá, pegando a caixinha, colocando, não vê o risco. Não, é um risco muito grande. Tem um vídeo anterior que eu fiz aqui, tá falando sobre segurança do trabalho, sobre acidente. Vê o vídeo anterior, você vai entender o que eu tô falando. É um risco gigantesco. Eu já vi pessoas esmagadas, já vi materiais que valem ali 400 mil parte, né? 400, 500 mil. Dado PT no chão. Então tudo isso a gente tem que colocar em consideração, beleza? Mas enfim, o salário é esse. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje, né? Vou trazer mais vídeo referente a esse assunto, que é um assunto sempre legal de falar. Então, beleza? Espero ter te ajudado. E é isso aí. Essa é a nossa profissão. Primeiramente, antes do salário, a gente tem que gostar do que a gente faz, né? Tem que gostar, amar. Depois a gente tem que pensar nessas coisas. Tem que ser paralelo, né? Os dois. Mas eu acho que o amor vem primeiro. Tá bom? É isso aí, então, Sidney Santos. Muito obrigado a você que ficou comigo até o final do vídeo. Um abraço, tamo junto. É nóis. Uhul!